Salve, rapaziada da Light. Hoje a gente tá aqui com ele, que tá concentrado fazendo seus kills aqui na Expo Game. Então, se você que é novo aqui no canal, já vai lá, se inscreve no canal da BRT Light. Fresarinha Eventos também tá fornecendo aí todos os equipamentos pra rolar aqui a Expo Game, né? O pessoal tá fazendo toda a parte de iluminação e áudio. Evento bem maneiro, vários PC aqui da... Qual que é a marca? Esse computador. Quem tá fazendo evento game é a BBL. É uma empresa de São Paulo especializada só em evento game. Elas atendem todo o Brasil. Tem o estúdio deles lá em São Paulo. E eles estão trazendo aí diversos jogos, diversos consoles. Tem Play 5, tem carrinho de corrida, tem tudo aí pra galera. É um stand que os caras tá fazendo esse evento diferenciado, né? E aí meu irmão tá fazendo aqui os kills, né? Na MA3, tá ajustando ali o show dele. Porque também rola algumas apresentações, tipo ontem teve o Gordox e o Muka Muriçoca. Quem aí conhece, quem é dos games conhece, né? E hoje eu não sei o que vai rolar, mas eu acho que tem algum artista aí. Certo, rapaziada? Então aqui... Tá bem maneiro o setup, né? Que o pessoal tá usando. Eu vou mostrar aqui pra vocês algumas paradas. Tem vários pointers aqui. O pessoal da GL Eventos fortalecendo aí também nos pointers e no painel de LED, tá? Então, ó, se liga só. Esse é um dos links que eles mandaram aqui pra fazer esse evento, em parceria com a Fresarinha, né? E aí rola uns campeonatos aqui, né? Então rola uns campeonatos, os caras disputam aqui. Então é dois aqui e dois lá. Mas eu acho que vai até cinco. Tem espaço pra cinco computadores. Então rola dois. É, tem dois aqui e dois do outro lado lá. E as máquinas, ó. Todo set. Tem várias baldas espalhadas no cenário. E alguns bins também, tá? Então, são várias coisas maneiras. Bastante canhão de LED. E o que tá fazendo todo o palco aqui são os cubes, tá? Então não tem elipse, é tudo cube. A galera tá usando tudo numa barra de fora a fora aqui, ó. Corre a frente toda do palco, né? Porque na verdade o palco não é só o centro ali. O palco também conta com as cabines de games que tem dos dois lados. Uma parada diferenciada, diferenciada mesmo. Essa aqui é uma das séries que a gente faz. Começo, reparte vários vídeos para poder fazer para você esse tipo de conteúdo, tá? Vou te mostrar aqui como tá o palco central por trás, depois eu te mostro a parte da frente. Rapaziada, o Fresarinha tá fortalecendo em todos os palcos. Tá conseguindo gravar também, ó. Se liga só, aqui já a gente tem uma linha de backstage por trás da aparelhagem, né? Não tem luz, não tem pauta, tudo preenchendo o palco. E aí aqui atrás a gente tem uma outra linha de backstage, que aí fica mais dividido, ó. Então eu tenho um corredor aqui que eu consigo ter camarim, tem até uns broadcast ali pra frente. As paradas diferenciadas. E aí eu consigo atravessar o palco e sair lá onde que meu irmão tá. Aqui já é o painel de LED, ó. E pra quem não sabe, a Expo Londrina é uma das maiores exposições do Brasil, cara. Eu acho que se não for a maior do Brasil, é uma das maiores. Então rola vários e vários shows aqui. Depois eu vou tentar ir lá no palco, lá onde tá rolando os shows também. Só pra vocês terem ideia, teve Jorge Mateus, Gustavo Lima... Vai ter Barões da Pisadinha, Dennis DJ. Tem vários artistas que vai cantar o... Acho que são 10 a 15 dias. Não tenho certeza quantos dias é também. Mas são vários artistas que vai rolar no evento aqui também. Certo? Então tem toda a estrutura aqui de backstage. Toda a estrutura de iluminação e áudio. E painel, né? Não tem nada de projetor aqui. O sax desse parado aqui pra vocês.
em várias linhas de LED, várias linhas de PIN, várias linhas de COP também. Então, tem várias linhas de vários aparelhos. E aí, aqui de console, tá? MA3 Wing, um Dell, e aí tem mais Stream Deck, Takamidas aqui, né? Midas é um ótimo console aí pra você que quer dar uma melhorada, um up aí no seu som. Da linha M32, né? Se liga só no Stream Deck aqui, que da hora. Stream Deck são teclas de atalho personalizada, né? Tem muita gente que usa pra transmissão isso aí. Ajuda bastante. E é isso, rapaziada. Vamos tentar gravar aqui tudo nos mínimos detalhes pra vocês. A Fresarin não fornece só pra esse recinto aqui, mas pra vários outros recintos, né? Várias outras empresas pegam painel de LED ou televisão, caixa de som, essas paradas, pra deixar nos estandes, né? Depois eu vou mostrar pra vocês aqui, mas é, se não for a maior feira agropecuária do Brasil, é uma das maiores, viu? Bem, bem grande aqui. Rapaziada, acabei não finalizando o vídeo, né? Acabei esquecendo de finalizar. A gente tava acompanhando o pessoal da Fresarin lá no Parque de Exposições Ney Braga, na Expo Game. Não consegui gravar também o palco dos shows, né? Não rolou, não deu certo. Porque hoje, na segunda-feira, não rola nenhum show lá. Então não tem ninguém lá, não consigo entrar pra gravar o backstage pra vocês. Infelizmente vai ficar pra próxima. Se eu não me engano, acho que meu irmão gravou o backstage do Gustavo Lima. Então corre lá no canal dele, BRT Light. Eu não sei se já saiu ou se vai sair. Mas se não saiu, comenta lá, pede pra ele soltar o vídeo logo, que vocês estão ansiosos pra ver, que eu tenho certeza que vocês curtem backstage. Foi junto com o pessoal da produção, que é a mesma empresa que gravamos o Fernando Sorocaba, né? Uma estrutura bem legal, bem diferenciada. E o palco da Expo, mano, é um dos palcos mais tops aqui de Londrina que o pessoal faz. Mas espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que tenha te ajudado, tenha sido um entretenimento pra você de alguma forma. Fechou? Não esquece de curtir, comentar e compartilhar. A gente tem vários vídeos aqui no canal, vários backstage. Fernando Sorocaba, que é o mais recente. Também temos Menos é Mais e Gustavo Lima. São backstages sensacionais. Tem os backstages também com o pessoal da Fresarin, que são backstage de tela de cinema, backstage de painel de LED, vários vídeos diferenciados pra te trazer conhecimento e entretenimento. Pessoal, tem muita gente que pergunta sobre videoaulas. Tem várias videoaulas aqui no canal, ensinando até mesmo a fazer um cube, um tubo LED, várias coisas que eu ensino aqui no canal. Corre, confere, curte, comenta e compartilha. Isso é o mais importante. Se você é novo aqui, se inscreve e manda pro pessoal na sua igreja, manda nos grupos de WhatsApp, que esse é um conteúdo bem diferenciado, exclusivo pra você, fechou? Fui, falou, valeu, não esquece de comentar aqui o que você quer ver nos próximos vídeos, é nóis, tamo junto, próxima, agora é baixar todos esses arquivos pro PC, passar da GoPro pro PC, editar e deixar tudo prontinho pra você conferir, é nóis, valeu!